Na tua opinião, qual é a importância deste evento para a cidade abrangente e para a respectiva população? É um evento muito importante porque cada vez mais as pessoas ficam mais obesas e é um problema muito grande na sociedade hoje em dia. E tentar colocar as pessoas a mexer-se por uma boa causa, acho que é uma boa iniciativa para as pessoas começarem a fazer exercício físico e não, pronto, chegarem a esse termo. O que esperas deste evento? Eu espero que apareça muita gente, porque vai ser muito divertido e que acho que vai começar a colocar na cabeça das pessoas uma consciência diferente e que as vai proporcionar a se calhar fazerem mais exercício físico. O que te levou a aceitar participar neste evento? Eu estou a estudar Fisiologia Clínica, ou seja, Cardiopneumologia, portanto, como também faz um pouco da minha área, eu achei bastante interessante estar presente e também ajudar nesta causa. Agora a dona Justina, eu já lhe dou, pode ser, né? Se não depois põe-me cá até comigo daqui um bocadinho. Porque é que a Câmara Municipal de Abrantes decidiu abraçar este projeto? Bem, porque em primeiro lugar estamos num dos pulmões da cidade, né? Estamos aqui no Parque Urbano de São Lourenço e hoje é Dia Mundial do Coração e foi uma maneira também de nos associarmos, quer à Klein Lab, quer à Clínica Médica de Jorge Alcaravela, na sequência de uma intenção de fazermos uma parceria associada a este dia e de alguma maneira também para complementar um programa hoje muito vasto, associado exatamente a esta temática. Estamos a caminhar pela nossa saúde e estamos a caminhar também pelo bem-estar das nossas pessoas. Qual é a importância desta iniciativa para a cidade de Abrantes e para a respectiva população? Bem, para já, porque é uma forma de continuarmos este processo longo e repetido que a autarquia tem vindo a fazer no âmbito da promoção da atividade física e do bem-estar. E depois, por força também até de um ciclo de caminhadas que vamos fazendo, não só em Abrantes, mas também por todas as freguesias, em articulação com o tecido associativo e em articulação com as juntas de freguesia, isto é uma maneira de metermos toda a população a caminhar e ainda recentemente, ainda há 2 semanas, assinámos aqui a adesão ao Programa Nacional de Marcha e Corrida e é uma maneira de mantermos isto, esta dimensão de caminhar pela saúde num registro controlado, num registro seguro, num registro sem sobressaltos para quem o faz e que consiga fruir também aqui das belezas de Abrantes. Quais são as suas expectativas para este evento? Bem, as minhas expectativas, em primeiro lugar, é olhar aqui para o Parque Urbano de São Lourenço e perceber que temos aqui mais de 200 de pessoas que se quiseram associar a esta iniciativa. Depois, isto tem um propósito solidário, não é? E, portanto, todos nós estamos solidários com esta causa da Sociedade Portuguesa de Cardiologia e é uma maneira também do município dizer presente a todas estas intenções que, como disse, ciclicamente fazemos e é mais um ano em que nos associamos também à Fundação Portuguesa de Cardiologia nesta lógica de zelar e de preservar a nossa saúde. Temos tido várias atividades ao longo do ano e achamos que o movimentarmos, o promovermos a saúde, o bem-estar das pessoas em geral e o convívio também. E porque somos um laboratório de proximidade, achámos que tinha todo o sentido fazer este evento. Associámo-nos a um parceiro, que é um cardiologista que trabalha connosco, o Dr. Jorge Alcaravela, e organizámos este evento, que felizmente temos um dia ótimo e, portanto, esperemos que corra tudo bem. Diga. Qual a importância desta atividade para a sociedade e para a cidade de Abrantes? É assim. Para a sociedade em si, é o promover o bem-estar, a saúde, e tentar que as pessoas se movimentem um pouco mais, façam um bocadinho de exercício que faz todo o sentido para o nosso bem-estar pessoal e até de quem convive connosco. E para a cidade de Abrantes vai haver movimento, as pessoas têm oportunidades que não conhecem, porque há algumas que não são da cidade, mas embora a maioria seja. Vão passar pelo centro da cidade, vamos animar a cidade, que é uma cidade pequena, em que às vezes as movimentações das pessoas são um bocadinho difíceis de aderir, e hoje
as nossas expectativas foram superadas. Foram superadas porque não estávamos à espera de tanta gente. O lema também do nosso laboratório é melhor prevenir que remediar. E neste caso, prevenir as doenças cardiovasculares passa também pelas pessoas fazerem exercício físico, mexerem-se meia hora por dia, seria o ideal para irmos mais longe, ou seja, para vivermos mais tempo. Anda lá, vai andar por aí.